Receber agora o professor titular e emérito da Universidade Federal de Goiás, Luiz Dourado, que traz um tema super importante: formação de professores. Especialmente, dizer da satisfação de participar deste movimento pedagógico, né, que considero da maior relevância e, sobretudo, discutir uma temática que é muito importante: a temática. Formação inicial e continuada dos profissionais da educação básica, ou seja, particularmente pensando os profissionais do magistério os professores. Discutir essa temática é muito importante hoje, até porque quando falamos dos professores, daqueles que atuam nas instituições de educação básica, sejam elas instituições de educação infantil, de ensino fundamental, de ensino médio, e é? também. Na educação de jovens e adultos e as outras modalidades, nós estamos falando de mais de 2 milhões e 100 mil profissionais, dos quais 25% não possuem formação em nível superior. Então, nós falamos de 2 milhões e 100 mil profissionais, falamos que um quarto desses profissionais não possuem formação em nível superior e também temos que discutir a complexidade desta temática. A formação de professores ela é um tema polêmico. É um campo de disputa. Disputa de quê? De concepções. Concepção de mundo, de homem, de sociedade, mas, sobretudo, concepção de educação. E a educação tem sido muito entendida apenas na sua vertente da escolarização. Então, o primeiro destaque que eu gostaria de fazer é que, para pensarmos a formação de professores, é preciso pensar a educação no seu sentido pleno, no seu sentido mais amplo. E isso vai requerer, obviamente,. Políticas e proposições pedagógicas que considerem o lugar deste ator fundamental no processo de formação, sobretudo se for para uma concepção ampla de formação cidadã. Nós temos um arcabouço legal e jurídico né, muito efetivo no caso da formação de professores temos a Constituição Federal, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Temos o Plano Nacional de Educação, que nas suas metas 15, 16, 17 e 18 tratam da formação inicial e continuada dos profissionais da educação. Mas vai um pouco além, discutindo a valorização dos profissionais da educação. E o que, que caracteriza, o que configura a valorização dos profissionais da educação? A Conferência Nacional de Educação de 2014 definiu claramente a valorização dos profissionais da educação. Entendendo-a a partir da articulação entre formação inicial, formação continuada, carreira, salários, condições de trabalho e de saúde dos profissionais. Ora, então é nesta perspectiva da valorização que temos que pensar juntos a formação. Eu, quando estive no Conselho Nacional de Educação, me encarreguei e fui relator das diretrizes curriculares nacionais para a formação inicial e continuada de profissionais do magistério e também dos funcionários da educação básica. E qual era o nosso esforço ao pensar a formação inicial e continuada? É entender que este deve ser um esforço do Estado brasileiro. Né? Pensar a formação de professores é, na, no, nessa perspectiva articulada com a valorização desses profissionais é, é pensarmos induções e dinâmicas políticos-pedagógicas que possam contribuir com a melhoria. Do ensino e da educação lá no contexto da educação básica. Nós vivenciamos uma expansão muito significativa da educação básica na Bahia, no Brasil, lá, de forma muito expressiva nos últimos anos. Saímos de uma educação básica que era entendida apenas como ensino fundamental, que era focalizada no ensino fundamental, e ela passou a ter uma abrangência de educação de 4 a 17 anos. Então a educação básica obrigatória hoje no Brasil, quer dizer, desde 2009, pela emenda constitucional 59 de 2009, passou a ser uma educação que envolve o pré-escolar, 4 e 5 anos, o ensino fundamental e o ensino médio, na né? educação e o ensino médio. E obviamente que nós estamos falando das etapas, mas não podemos esquecer as modalidades educativas. Então o Estado brasileiro tem um esforço enorme e esta mudança na Constituição, ela definiu também que o Brasil deveria universalizar a educação básica até 2016. Ora, mas qual a relação da universalização da educação básica com a temática da formação de professores? Nós falamos, nós falamos, é, nós falamos que tínhamos 2 milhões e 100 mil professores. Se nós precisamos. Resolver a questão da formação inicial e continuada, não é? uh, garantindo que aqueles 25% tenham formação em nível superior, com a ampliação da educação básica obrigatória, nós vamos precisar de mais professores. Então, terá que ter um esforço ainda maior do Estado brasileiro. Não é? Então, nós precisamos universalizar. E onde está o estrangulamento? O maior estrangulamento, certamente, no pré-escolar e no ensino médio, onde nós temos uma distância maior no sentido de cumprirmos a universalização da educação básica. Mas também temos desafios enormes no tocante ao ensino fundamental. Estatisticamente, o ensino fundamental está universalizado, porque nós temos uma cobertura de mais ou menos 97% das matrículas. Mas 3% em 30 milhões de estudantes é um número muito significativo. Então nós temos um esforço que é de garantir a universalização, ou seja, garantir acesso de todas as escolas e, para isso, vamos precisar de mais professores. Não são suficientes os mais de 2 milhões que temos, mas precisamos investir na formação, tanto inicial, e aí o Plano Nacional de Educação define que a formação inicial para os profissionais, para os professores que atuam na educação básica, deve ser de nível superior. Então, nós temos mais ou menos 500 mil professores. Que atuam na educação básica e não têm formação superior. Mas também temos desses 2 milhões e 100 mil aproximadamente 30, de 20 a 30% dos professores com idade para a aposentadoria. Isto significa, utilizando aí um, um, um percentual médio, que nós teremos 500 mil professores saindo da, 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 das redes de ensino. Então, nós, se nós temos 500 mil para fazermos a formação em nível superior, nós temos. Precisamos de novos professores face ao processo da universalização e precisamos também de novos professores que vão, obviamente, ocupar os espaços destes que se aposentam não é? É, depois dos seus, seus anos de trabalho. Ora, face a esse desafio, o que, é que nós precisamos mudar na formação inicial e continuada de professores? O esforço que fizemos no Conselho Nacional de Educação foi de pensarmos: não dá para dissociar, ou seja, não dá para separar. Formação inicial de formação continuada. É preciso pensá-las a partir de um projeto integrado. E quais seriam as bases, né? quais seriam os princípios é, para esses, esses projetos? Ora, basicamente, nós temos que considerar o que diz a Constituição Federal. A Constituição Federal diz que o, o ensino será administrado nos seguintes princípios: igualdade de condições de acesso e permanência, liberdade de ensinar. Aprender, pesquisar e divulgar o pensamento, a arte e o saber. Pluralismo de ideias e concepções pedagógicas. Gratuidade do ensino público em estabelecimentos oficiais. Valorização dos profissionais da educação. Ora, mas nós falamos que a formação ela é um campo em disputa. E quais são as disputas que estão colocadas? Elas envolvem, desde concepções: qual é a concepção que nós temos do papel do professor? Qual é o horizonte formativo? Quais são as dinâmicas pedagógicas que estão ali colocadas? Qual a relação teoria e prática na formação desses profissionais? Quais são os locos, quais são os espaços de formação de professores? No Brasil, nós temos a formação de professores predominantemente em instituições privadas. Não é? Então, há que se fazer um esforço. De dar uma centralidade à formação de professores nas instituições públicas, uma vez que essas instituições, em sua maioria, são instituições universitárias. Então, boa parte da formação de professores ocorre em faculdades sem muitas condições objetivas para uma formação com qualidade. Se nós olharmos para o texto constitucional, nós vamos ver que temos alguns desafios para pensarmos essa formação de professores. E eu diria que o maior é qual a compreensão de docência que nós temos. A Resolução 2 de 2015 do Conselho Nacional de Educação traz uma definição que eu acho que ajuda o nosso debate. O que diz a resolução? Ela diz que a docência é ação educativa e processo pedagógico, metódico e intencional. Ora, o que quer dizer um processo metódico e intencional? Primeira coisa. Quando nós falamos da formação de professores ou da atuação desses profissionais, nós estamos falando que é uma atuação dotada de sentido. Logo, ela precisa ser objeto de uma ação sistemática pensada, mas diz mais, construído nas relações sociais, étnico-raciais e produtivas, as quais influenciam conceitos, princípios e objetivos, desenvolvendo-se na articulação entre conhecimentos. Científicos e culturais. Logo, a formação de professores não pode estar apenas na alçada dos conhecimentos científicos, é preciso pensar as múltiplas linguagens, né? os processos formativos mais amplos. Mas então, nessa articulação entre conhecimentos científicos e culturais, valores éticos e estéticos, inerentes a processos de aprendizagem, de socialização e de construção. Do conhecimento. Então é nesta perspectiva ampla que devemos pensar a formação de professores, mas é também nesta formação que nós devemos garantir não apenas o reconhecimento, mas a valorização das diferenças, né? ou seja, numa articulação é, é, unidade na diversidade, nas suas diferentes dimensões, envolvendo a diversidade étnico-racial sexual, de gênero, identidade de gênero, geracional, cultural, regional, além das diferenças cognitivas e físicas. Essa perspectiva ela é basilar, porque nós queremos uma educação que acolha e que recebam os estudantes, seja na educação infantil, no ensino fundamental, no ensino médio, nas modalidades educativas, mas que ela seja inclusiva no seu sentido mais abrangente. Para isso é fundamental não apenas respeitar ou tolerar, as diferenças nas relações é, é, interpessoais é necessário que elas façam parte do processo formativo. Isso necessariamente deverá produzir o que? Implicações no currículo, na prática pedagógica e na gestão da instituição educativa. É por isso que essa formação inicial e continuada deve contemplar uma sólida formação teórica e interdisciplinar. É preciso que os diferentes campos do conhecimento tematizem, problematizem as instituições de educação básica nas suas especificidades. Ora, como é que eu posso falar de educação infantil se não tiver claramente delineada uma concepção de infância? Um entendimento de que a educação infantil não deve ser o espaço da escolarização, mas o espaço do, do aprender, do lúdico, das vivências éticas e estéticas. De igual modo, qual a concepção que temos de ensino fundamental e de ensino médio? Não é? Qual a relação que temos com a juventude? Ou seja, é preciso pensar esses processos de maneira muito articuladas. É por isso que as questões socioambientais, estéticas e relativas à diversidade devem fazer parte do projeto formativo. Quais são os nossos desafios nessa questão? Para nós, daqui a pouco debatermos um pouco mais não é a partir da participação de vocês. Ora Primeiro entendemos que é um cenário complexo, logo ele exige das nossas instituições de educação básica e de educação superior uma grande articulação. Não é mais possível manter a distância educação básica e educação superior. É preciso pensar a integração desses dois níveis da educação. Mas é necessário também que nós desenvolvamos um projeto sólido no âmbito das nossas instituições. É necessário Institucionalizar a formação de professores. Mas como? Como pensar que o conjunto das nossas universidades já não tem a formação de professores instituídas? De algum modo, sim, mas é necessário que isso seja um projeto institucional que venha impactar o plano de desenvolvimento institucional, seja, por exemplo, da Universidade Federal da Bahia, da Universidade Federal de Goiás, das nossas diferentes instituições, mesmo aquelas que não são é, universitárias. É? Então, é fundamental este plano, mas esse plano deve ser construído na articulação com sistemas e instituições de educação básica. É necessário repensarmos que formação queremos, qual a compreensão que temos de teoria, de prática e da sua articulação. Nesse sentido, precisamos revisitar, rediscutir o estágio supervisionado. O nome diz supervisionado, mas nós temos muito estágio supervisionado que carece de supervisão. Ou seja, que não acontecem esses processos. Então é preciso repensar. Mas nós também precisamos repensar a atuação da instituição de, da educação superior na instituição de educação básica. Qual é a contrapartida? Em que as nossas instituições contribuem para as instituições de educação básica? Então essas são questões fundamentais. Como pensar a prática como componente curricular? Como pensar os, os processos e vivências que contribuam para que os estudantes compreendam. A educação, os processos de escolarização, mas que também o façam de maneira contextualizada, não é? compreendendo aí as diferentes interfaces que é, intervêm é, nesse processo. Então, acho que são esses alguns dos desafios para pensarmos a formação inicial e continuada. E o que a resolução traz ainda são as frentes formativas, né? apontando para, enquanto formação inicial, para a licenciatura, com 3.200 horas e quatro. quatro Anos de duração, a segunda licenciatura e a formação pedagógica. E a formação continuada traz algo extremamente novo, que é de pensar que os próprios sistemas de ensino podem pensar a formação continuada para além das instituições universitárias. Querido professor Luiz Dourado, uma honra imensa tê-lo em Lauro de Freitas, na nossa Universidade de Verão. E a grande questão que eu trago para o senhor é: nós temos uma, uma universidade de verão. Uh, e um debate profundo sobre a educação básica e a gente quer aproveitar esse momento para discutir uma nova política de formação básica para o município de lauro de Freitas notadamente a formação continuada como que o senhor vê o papel dos municípios na construção da formação inicial e continuada dos trabalhadores da educação Eu posso... Bom, amigo Paulo Gabriel, quero inicialmente cumprimentá-lo por esse projeto fantástico, né? Universidade de Verão. Para aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de conhecer, trata-se de iniciativa político-pedagógica de grande envergadura, não é? que é de pensar formatos distintos, diferenciados, mas que é, se articulam, se constrói, melhor dizendo, a partir da articulação de várias instituições. A sua questão é muito importante, porque a Resolução 2. De 2015 do Conselho Nacional de Educação, ela inovou ao possibilitar, ao valorizar e, sobretudo, validar as iniciativas de formação continuada desenvolvidas pelos municípios, seus sistemas de ensino lá, e instituições de educação. Então, eu vejo, a resolução traz isso claramente a formação continuada que se caracteriza como espaço da profissionalização destes profissionais, poderá ser desenvolvido por instituições de educação superior, aí no tocante a cursos de extensão, é, aperfeiçoamento, especialização, mestrado e doutorado, mas também pelas instituições, pelos sistemas de ensino, não é? no seu caso que é um secretário de, de Educação Municipal de Lauro de Freitas então, Lauro de Freitas poderá ter um projeto, Institucional, de formação continuada, não é? direcionado à sua rede e também às redes vizinhas, não é? pensando e articulando é, essa relação entre profissionalização atuação profissional. Então isso é possível, é necessário. Eu vejo, por exemplo, uma iniciativa como a Universidade de Verão como uma, uma primeira sinalização nesta direção. Não é? Mas é, é necessário, então, que o município considere a resolução 2 de 2015 e estabeleça um projeto institucional. Então, hoje, isso é possível e é, inclusive, necessário que os municípios e que seus sistemas de ensino é, se envolvam com a formação continuada, até para que essa formação continuada tenha uma, uma relação maior e mais seja mais contextualizada. E, no caso da Bahia, particularmente, pensando... A, a situação, a localização estratégica do município de Lauro de Freitas, nós temos aqui várias universidades públicas. É possível pensar, inclusive, um projeto institucional da Secretaria de, de Educação de Lauro de Freitas, em articulação com as universidades públicas e também com os institutos federais. Estamos aqui em um instituto federal, né? Quer dizer, então é, é nesta relação que temos que pensar a formação continuada de professores. A pergunta que eu quero trazer. É, referente ao cenário dos, dos educadores do Brasil. É, nós sabemos que hoje as pessoas que eu curso licenciatura em computação e isso é uma coisa que é muito discutida lá no nosso DA. É, nós sabemos que as pessoas que cursam licenciatura elas tendem a ir trabalhar com educação básica e ensino médio, que nós sabemos. Que infelizmente é um setor muito desvalorizado. São pessoas que trabalham bastante, mas não têm o seu trabalho valorizado e acabam trabalhando por muito pouco. E as pessoas que acabam trabalhando com ensino superior, que é a parte mais valorizada da educação, o setor mais valorizado, que é o setor da pesquisa, enfim, são as pessoas que cursaram é, cursos de bacharelado e nós estudantes universitários sabemos muito bem no que é que isso resulta professores completamente despreparados sem, sem muita didática que são que tem muito conhecimento técnico muito conhecimento técnico só que muitas das vezes acabam não sabendo como passar da melhor maneira aquele conhecimento para os alunos e acabam comprometendo a a educação desses desses estudantes universitários é, eu queria saber como nós estudantes de licenciatura podemos agir para evitar esse tipo que esse ciclo continue continue se repetindo e como aquelas pessoas que trabalham com que estudam licenciatura e querem de fato estudar e, e trabalhar na área do ensino básico é, básico não do ensino fundamental e do ensino médio como eles podem como agir como devemos fazer para valorizar o trabalho desses profissionais que é um trabalho muito difícil também, tanto quanto a pesquisa. OK. Bom, Felipe, eu te agradeço. Acho que você traz aí questões muito importantes, né? Eu acho que a primeira delas é que nós temos que romper com a dicotomia bacharelado e licenciatura. Nós precisamos pensar uh, um esforço na educação superior em que haja uma integração maior. Então, o que eu costumo dizer é que nós só vamos avançar na formação de professores quanto mais nós construirmos a identidade das licenciaturas. E a construção da identidade das licenciaturas não significa uma oposição ao bacharelado. Essa é a primeira questão que eu gostaria de trazer. Segundo, é dizer que a educação básica, ela envolve a educação infantil, o ensino fundamental e o ensino médio. Então, quando nós pensamos na formação do licenciado, é para atuar nessas etapas e também nas modalidades educativas. E qual é a grande questão? Não é? Quer dizer, a grande questão que você traz são as condições objetivas de trabalho desses profissionais. É por isso que eu trouxe o conceito da valorização dos profissionais. A Resolução 2 de 2015 ela trouxe um capítulo específico sobre valorização profissional. Porque qual era o nosso entendimento e é o meu entendimento? Não dá para falar de formação de professores dissociado da valorização. Nós precisamos sim melhorar a formação de professores, mas precisamos daquela chave mais ampla, que é a valorização que envolve formação inicial, formação continuada, carreira, salários e condições de trabalho. Acho que esse é o grande desafio. A outra questão que você traz diz respeito à necessidade de nós fazermos a formação dos profissionais que atuam na educação superior. Eu quero dizer que não é verdade que boa parte desses profissionais são bacharéis. Uma parcela são bacharéis, outra parcela são também licenciados. Mas, grosso modo, quem atua na educação superior tem uma formação pós-graduada. Mas a grande questão é, pensando a formação de professores, como é que nós precisamos também pensar a formação dos formadores? Isso vale para os professores da educação básica e vale para os professores da educação superior. Nós temos já algumas experiências no Brasil, particularmente na universidade que vem, nós temos um curso de formação. Para os professores recém-admitidos, isso faz parte do estágio probatório e nesse curso se discute, entre outras coisas, uma concepção de universidade, de formação, né? além das questões atinentes aí à relação teoria e prática, que não são apenas didáticas. Então, acho que é esse esforço, mas é um esforço sempre de pensar que não temos. Uh, uh, nós temos que romper com essa dicotomia bacharelado e licenciatura e pensarmos um projeto orgânico, bem estruturado para as nossas instituições de educação superior não é? em que bacharelado e licenciatura caminham juntos. e logicamente que nesse sentido precisamos reforçar a identidade das licenciaturas.